Março de 1961. Em veículos de toda a espécie, civis e militares angustiadamente acorreram ao norte de Angola, varrido por uma das maiores orgias de crimes que a história registra. O comunismo internacional fomentara a subversão na província. Quase 2 milhares de homens, mulheres e crianças foram barbaramente mortos. O assassínio, o estupro, as mutilações horrorosas constituíram lei dos bandoleiros. Houve que reparar as vias de comunicações, cortadas pelas hordas invasoras, e vencer as dificuldades do tempo e das distâncias. Nenhum dos obstáculos detiveram as primeiras forças que marcharam em socorro das populações ameaçadas. Nas horas trágicas do eclodir do terrorismo, os ânimos foram galvanizados pelos mais nobres sentimentos, de sacrifício por semelhante, de renúncia de si próprios. Era um punhado de homens, alguns mal armados, que percorreram as estradas ensanguentadas do norte e que, arrostando com os maiores perigos, trataram de enterrar os mortos e de auxiliar os vivos. Por toda a parte, quadros de desolação. Em Aldeia Viçosa, na Mucaba, no Quiteche, noutras localidades, os terroristas em senha inextinguível não pouparam nada e ninguém. Destruíram e mataram. Velhos e novos, brancos e negros, tombaram indiscriminadamente, vítimas dos traiçoeiros ataques. As colunas de socorro não se pouparam a trabalhos nem se escusaram aos perigos. O solo fértil de Angola estava juncado de cadáveres. Na mata, o terrorismo espreitava. Carmona, a capital do Uíge, defendeu-se heroicamente, lançando mão de armas improvisadas. Quando surgiram reforços, recebeu-os festivamente, vitoriando a bandeira nacional. As forças armadas chegaram e os espíritos descansaram. Os terroristas não tardariam a ser empurrados para a mata, de onde não mais sairiam. Os militares se encarregaram de proteger a cidade. Seis anos depois, Angola, terra de infinitas perspectivas, ainda não esqueceu o terrorismo. Nem o podia esquecer, porque as cicatrizes recentes lhe o fazem recordar. Mas dominado o inimigo, trabalha com os olhos voltados para o futuro. Nas cidades e nas aldeias, a vida reconquistou os seus direitos. Nas estradas, os veículos circulam com a antiga segurança. E nos campos, os trabalhadores entregam-se outra vez às ocupações habituais. As casas foram reconstruídas e os estragos reparados. As garras do terrorismo já não podem ferir os povos da planície que vieram acolher-se à proteção das forças armadas. Os risos tornaram a animar os rostos e alguns, que iludidos na sua boa fé, se tinham juntado aos malfeitores, regressaram arrependidos e confiantes no perdão que lhes concediam. Aqui nasceu da residência do Banzo Polo. Antes da maca, foi assim o seguinte. Nós aqui foi enganado no tempo do terrorismo. Nós aqui, antes não sabia de nada, mas foi os de fora que vieram intrujar. Meter isso, enfim, quer dizer que a dependência era assim. Mas vimos aquilo, não era certo, fugiram. Fizeram nas matas, fizeram um porado de tempo, por fim, o exército, procuraram a malta, apresentaram às autoridades. E esses viveram ambos, até aqui. Agora continua a fazer as suas casas e limpar os seus cafés
e tratar suas vidas. E agora aqui estamos em paz, branco como preto. Estamos todos em irmãos e amigos. Estamos a viver em paz, conforme a nossa pátria. Hoje aqui temos escola, temos centro cívico, temos posto sanitário, temos moradas e temos uma barragem de água. Nós aqui temos carros e depois dá dinheiro no banco, agora vivemos como branco. Regressaram e foram perdoados porque estavam arrependidos. Puderam edificar as suas casas e readquirir a qualidade de homens livres. A maca, isto é, a violência, fora resultante dos mais abjetos processos. A maior parte cedo compreendeu o logro e por isso se apresentou às autoridades. Os sombrios dias de há 6 anos e as tristes condições em que chegavam os nativos fugidos aos terroristas são invocados por um capelão militar. Fui capelão militar na Índia e em 1961 ofereci-me para o norte de Angola. Fui para o comando do sector, que esteve primeiro em Nigaje e depois em Carmona. Ao ver o grande regresso das populações nativas, verifiquei também isto, que voltavam para as senzalas e não tinham aquelas coisas que são mais necessárias ao homem, o alimento do espírito. Vi a necessidade da promoção social e também digo, como sacerdote católico, a promoção espiritual. Lembrei-me então, uma vez que não havia missionários de verdadeiro nome, quer dizer, padres católicos, eram muito escassos para estas zonas, lembrei-me de fazer um apelo ao laicado português. Essa ideia foi muito secundada pelo então comando sector atual general Santos Paiva, e as autoridades eclesiásticas também acarinharam a ideia, bem como as autoridades civis, o Sr. Governador-Geral e o Sr. Ministro do Ultramar. Fiz apelos em jornais. A resposta foi realmente consoladora, animadora. E avançaram dentro em breve alguns elementos bastante capacitados para este trabalho no norte de Angola, sobretudo na zona do Nagaje e nos arredores de Carmona. O ensino, bem como as múltiplas obras de promoção social, mereceram as maiores atenções aos responsáveis pelos destinos da província. O amor à escola, a preocupação do saber, são regras gerais entre as gentes angolanas. Em cada povo, em cada aldeamento de apresentados, a par da saúde estão as exigências das aulas. Os chefes falam no professor e no médico como duas necessidades de igual valor. A lição de hoje é a 8ª lição. Redação coletiva à 2ª classe. O tema está no quadro, O que vês na gravura. Vou abrir o livro na página 17. Vamos falar sobre a gravura do vosso livro. Já leram a lição várias vezes, portanto já conhecem. Não conheces, Casinga? Conheces. Então vamos ver o que é que nós vemos nesta gravura. A professora é auxiliada por um aluno. Os meninos vieram muito bem dispostos a aprender ou não? Yeah. Muito bem. Agora, vão abrir o vosso livro na página 17. Já abriram? Já. Reparem na figura. O que é que vês? O que é que vês tu? Eu vejo uma menina estender roupa num fio. Às mulheres e às raparigas, ensina-se-lhes costura e ministram-se os conhecimentos que uma boa dona de casa precisa possuir. Bom, despedido. Os cuidados a ter com os filhos são igualmente versados em aulas regulares. Nós, numa das aulas anteriores, falámos do enxoval do bebê. Hoje, vamos falar da preparação do berço, que também faz parte do enxoval. Portanto, nós vamos preparar hoje aqui, para vocês aprenderem, o berço do bebê.
As crianças nunca devem dormir com ninguém, nem com os pais, nem irmãos. Devem ter o seu berço só para si. Montanhas de íngremes ladeiras e árvores seculares, a fechá-lo num abraço em que a natureza se revela na totalidade da sua força, o Uíge oferece paisagens de esmagadora beleza. É região de infinitas prodigalidades, onde os habitantes facilmente colhem os frutos do seu labor. O café ocupa o primeiro lugar na produção do distrito. Riqueza em que a terra se desentranha, o café representa um dos principais fatores para o progresso da economia angolana. Na área do concelho, há a considerar os terrenos titulados e os não titulados. Os não titulados ocupam duas terças partes desse concelho, pertencem aos nativos. Há também os nativos que têm terrenos titulados, juntamente com os europeus. Mas referindo-me só à parte do nativo que não tem terreno titulado, que são de usufruição conjunta, a sua produção andou no ano findo pelas 12 mil toneladas, atingindo 65 mil contos de rendimento. Muitos desses produtores usufruíram verbas superiores a 50 contos do rendimento da venda dos cafés. Essa venda tinha lugar em mercados onde a autoridade fiscalizava não só o preço, como até a própria pesagem. Esses serviços foram auxiliados em muito pelos serviços militares, que prestaram a melhor colaboração. Os titulados, esses venderam livremente, fora dos mercados, o que é uma verba também a considerar. Portanto, pensar que os terrenos do concelho não pertencem aos nativos será um erro, porquanto dois terços desses terrenos são a sua propriedade legítima. Os valiosos bagos negros são apanhados e ensacados, seguindo para Luanda e daí exportados. Extensas plantações ocupam vastas áreas e os produtores não escondem o seu contentamento pelos resultados obtidos. Então, diga-me como é que você se chama? Chamo-se Armando André. Armando André? É, sim, senhor. Então, e em 1961, quando se deram os acontecimentos, sim. Você ficou em sua casa ou fugiu? Fugi-me. Fugiu e para onde é que foi? Foi-me fugido para a mata. E teve muito tempo na mata ou teve só uns dias? Estive-me uns 8 meses na mata. Teve uns 8 meses? Esse então, sim, e depois senhor. Porque é que resolveu regressar? Resolvi-me regressar porque tinha apanhado alguns programas que é ditado pelo nosso comando militar. Então, e esses programas o que é que diziam? Diziam para vocês voltarem, para não terem medo? Dizia para voltarmos nos nossos cubatos para não tivermos medo à tropa. Então, depois você voltou, tinha a sua lavra, não é verdade? E recomeçou a trabalhar a sua lavra, não é verdade? É verdade, sim, senhor. Então, e hoje em dia? Hoje em dia tem uma casa, não é verdade? E a sua lavra, quantos sacos de café é que dá ao fim do ano? Tenho a minha mata limpa, tenho a minha casa e produzo já uns 300 sacos. A construção de casas para os apresentados é uma das ocupações dos militares. Quitoque, Kimaçaba, Coale, Talambanza, Aldeia, Luége e Quibinda são os nomes de algumas senzalas erguidas ao redor de Carmona para abrigar as centenas de famílias que conseguiram escapar ao jugo dos bandoleiros. Nos postos, os soldados vigiam, prevenindo as sortidas do inimigo. A mata levanta um muro a curta distância das casas que alvejam convidativas. Os apresentados fazem a sua vida normal. Para eles terminaram os medos, a instabilidade, a escravidão, o incessante vaguear na floresta, a fome e a doença. Reencontram sem custo os hábitos perdidos. Gratos pelo auxílio que lhes prestam, desde roupas aos alimentos e aos remédios, procuram docilmente aceitar conselhos e cumprir normas de disciplina imediata. Muitos milhares de apresentados vivem felizes nas aldeias recém-edificadas. Regressaram ao trabalho e já não temem os bandoleiros porque, dizem-no, o seu tropa não deixa bandidos fazer mal.
Os postos de vigilância espalham-se pela serra. Apesar de tudo, não escasseia o bom humor aos soldados. A ameaça da floresta obriga a permanente atenção. Por meses e meses, o isolamento dos militares nos postos é o preço da tranquila segurança em que vivem os habitantes dos povoados. Os olhos fitos na espessura do matagal, as armas engatilhadas, os soldados guardam vidas e bens. Também as milícias nativas têm sido corajosas combatentes contra o terrorismo. Já há vários tempos que eu procurei estar convosco uns momentos para vos dizer do meu apreço pela vossa atuação como milícias do Cacés. Vossa atuação que é a atuação de autodefesa, mas que tem ido além disso e tendes até combatido juntamente com soldados da unidade aqui aquartelada em Carmona. A vossa atuação tem sido muitíssimo boa e eu não queria perder esta oportunidade que agora se me deparou de vos vir dizer do meu apreço pelo trabalho que tendes desenvolvido. Exorto-vos a continuar trabalhando como até agora para poderes defender as vossas famílias, as vossas casas e as vossas lavras. Sofresteis já a ação do terrorismo. Muitos de vós estiveram refugiados nas matas. Já sabeis perfeitamente que a razão, a justiça e a verdade está connosco. E, portanto, se continuares a trabalhar como até agora, a combater e a defender aquilo que é vosso, vós assim ajudareis a defender Angola, porque é também uma parcela grande de Portugal. O público reconhecimento dos feitos dos nativos é acontecimento vulgar no dia-a-dia das atividades das Forças Armadas, porque muito frequentes são igualmente os gestos de assinalável valor com que esses homens demonstram o seu patriotismo. O amor ao torrão natal, o portuguesismo afirmado em todas as circunstâncias, leva os nativos a atitudes que muitas vezes tocam as raias do heroísmo. Motivo de orgulho será, portanto, apertar-lhes as mãos e abraçá-los como irmãos que lutam pela mesma causa, que defendem um ideal comum a todos os portugueses. Brancos e negros igualam-se na guerra e na paz, no combate e no trabalho, no desejo de contribuírem para o engrandecimento nacional. Abraçá-los será um símbolo de união indestrutível. O Ige é região farta e rica, é terra de trabalho. É, afinal, o espelho de toda a terra de Angola que, pela têmpera do seu povo, soube dominar o terrorismo e progredir. O governador do distrito o acentua. As populações do laborioso distrito do Uíge têm dado indiscutíveis provas de vitalidade, principalmente depois de 1961, e estas prolongam as gestas heroicas do início da ocupação e propagação da civilização cristã pelos territórios em que hoje nos encontramos. Atacadas essas populações, na sua carne e nos seus haveres, por ordens assassinas fomentadas no exterior, resistiram e ficaram. Hoje, 6 anos volvidos sobre esses ataques, organizadas em autodefesa, tanto os fazendeiros como as populações rurais, apoiadas onde é necessário pelas Forças Armadas, não só reconstruíram muito do que se perdeu nessa altura, como estão a fazer mais. Novas plantações, novas casas, novas escolas, novas estradas, novas indústrias são a resposta de Portugal aos ataques então sofridos. Seus obreiros são os nativos que reconheceram os seus erros e se apresentaram de novo para viver em paz e construírem, à sombra da bandeira nacional, a sua riqueza e a sua felicidade. São também as populações oriundas da metrópole e os seus descendentes, nas suas fazendas, nas suas oficinas, na sua obra de ensino. E em colaboração íntima, as autoridades administrativas e os serviços do Estado, protegidos, quando ainda necessário, pelas Forças Armadas. Esta é a obra que se está fazendo em Angola para, nestes territórios, perpetuar Portugal e a civilização cristã que difundimos.